Hoje eu tô aqui para te ajudar a acelerar o teu metabolismo, porque eu já te ajudo a perder muitas medidas na barriga através do treino da barriga negativa, né, do método hipopressivo. Mas pega a gordurinha que a gente pega e salta ali no dedo, essa gordurinha você precisa ativar o seu metabolismo, controlar ali o gasto calórico com a ingestão calórica. E hoje eu trouxe um treino exatamente para isso. Para elevar o seu metabolismo, acelerar o seu metabolismo e fazer com que você mantenha ele acelerado e consiga perder gordura. E esse treino, ele também é dedicado para você que não gosta de ir para a academia. Para você que está muito tempo sem treinar, porque ele tem baixíssimo impacto. É para você também que tem dores articulares, que tá assim num processo começo e paro, e você que já vem de um ritmo de treino, você vai poder fazer o mesmo treino, porém de uma forma mais acelerada e um maior período de tempo, tá? São 3 exercícios, mas eu vou começar com um aquecimento muito simples. A gente vai afastar, manter o braço lá em cima, afastar a perna e tocar lá atrás no calcanhar com a mão cruzada, tá? Então deixa-se em posição de estrela. O braço alto, ele ajuda a aumentar o nosso gasto calórico. Com isso, a gente aumenta o nosso metabolismo também. Então o braço lá, a gente vai fazer 20 toques atrás do calcanhar, tá? Vem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lembra de manter o teu abdômen sempre ativo, tá? 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora, ao invés de ficar em cima, ele vai ficar aqui, ó, na linha do ombro. E a gente vai tocar o joelho e o braço, ele vai lá pra trás, eu vou girar o tronco, tá? São 20 vezes também, vem, ó. 1, 2, 3, 4, olha lá pra trás. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, joga esse braço lá para trás, 17, 18, 19, 20. Provavelmente você já sentiu o teu coração um pouquinho mais acelerado com esse aquecimento simples. Mais um agora para a gente bombear esse sangue de baixo para cima e melhorar a nossa circulação. Só ponta do pé e volta, coloca o peso no calcanhar. Ponta do pé, peso no calcanhar. 3. Bem simples, ó. 4. 5. Também são 20. 6. 7. 8. 9. Mais 10, um pouquinho mais rápido, ó. 1. 2. 3, calcanhar. 4, calcanhar e ponta. 5, postura. 7, 8, 9 e 10. Aquecimento concluído. Agora eu escolhi 3 exercícios básicos, eficientes e que movimentam bastante grupos musculares grandes. Então isso também vai fazer com que aumente o nosso gasto calórico, tá? O primeiro deles é o famoso agachamento. Então a gente vai manter o pé um pouquinho só mais afastado que a do quadril e a ponta do pé ligeiramente para fora. Aqui a gente vai deixar o braço na frente, ó, vai agachar, vai voltar. Vai agachar e vai voltar, mantendo o quadril lá atrás e a coluna reta. Procura não ficar olhando para baixo, tá? Então mantém o tronco alinhado e levando esse quadril lá para trás. Durante 1 minuto, tá? Vamos lá então, 1 minuto na tela, prepara, agora foi. Ó, desce e volta, braço lá na frente. Você pode fazer num ritmo mais lento, que nem esse aqui que tá fazendo, ou você pode uma acelerada, mas a descida, ó, ela sempre é mais controlada, ó, controle e sobe, controle e sobe. Lembra do abdômen sempre ativo, o teu cinturão natural preso. 1 minutinho a gente vai fazer aqui.
Isso, o joelho ele sempre vai acompanhar a ponta dos dedos, tá? Então não deixa ele fechar. Ó, desceu. Abre o peito. Vem lá embaixo. Bora. Se durante o ritmo que você começou, você se sentir muito ofegante, diminui. O importante é você completar um minuto, tá? Faltam 5 segundos. Vem. Isso. E deu. Segundo exercício. Imagina que você tá em cima de um trilho do trem. Levar o seu pé lá para trás. Vai afundar e vai voltar, tá? Cuidado, porque você não pode estar em linha. Se você ficar em linha, você vai desequilibrar, tá bom? Eu vou fazer aqui de lado para você ver a distância da minha perna lá para trás. Um minutinho também, alternando as pernas. Prepara? Foi. Ó, desceu, voltou. Você pode fazer com a mão na cintura. Você pode fazer com a mão ou o braço soltinho, tá? Eu vou deixar aqui na cintura, até para eu lembrar de manter o meu abdômen sempre ativo. Desce, ó. Bebê, não consigo flexionar muito a perna lá atrás. Vai fazer só isso aqui, ó. É uma mini flexãozinha do joelho, tá? Ou não sei, às vezes você tem algum problema articular, não dá para fazer com alguma uma boa amplitude. Faz no seu ritmo. Vem. E lembra, né, gente? Peito aberto, coluna alinhada, nada de curvar as costas. Tá terminando. Mais uma. E deu. A última. A gente vai trabalhar também o cardio, você tá sentindo, né? Que tá um pouquinho mais ofegante. E a gente também vai trabalhar um pouquinho de glúteo. Então a gente vai imitar um polichinelo adaptado. Só que a gente vai fazer contraindo esse glúteo na lateral, tá? É esse movimento aqui. Um minutinho. Prende o seu abdômen. Prepara. Relógio. Foi. Ó, aqui. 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 E o braço vai movimentando junto. E sente o seu bumbum se contraindo. Você vai ver. Se você estiver só assistindo esse vídeo, você vai falar, ai, que ridículo. Faça. Só faça, depois você me conta. Isso aqui queima o seu glúteo. Trabalha o teu cardio. Movimenta as escápulas, o que é ótimo para sua postura. Ó, já tá queimando o glúteo. E firme. Firme. Bora. Força. Vem. Tá quase, ó, 5 segundos. E aí finalizamos. Aí. Olha o que você vai fazer, ó, arredondar lá na frente. Mas antes disso, deixa eu te falar. Conclui 3 exercícios de 1 minuto, o que significa um round, uma rodada. Você pode, e é o que eu aconselho que você faça, entre 3 a 4 rodadas. Pra mim é muito puxado. Para por aqui. O treino pra você é aqui. Pra mim tá tranquilo, eu acho que eu consigo mais uma. E você vai se desafiando. Outra coisa, pega esse treino e faça várias vezes. Pra quê? Pra você ganhar resistência nesse tipo de exercício, pra você perceber a sua evolução. Então o mínimo que eu aconselho que você faça são mais 2 rounds, o mínimo não, né? O ideal, entre 3 e 4. O mínimo foi esse de 3 minutos que a gente fez. Você já vai sentir com energia mais ativa. Você vai sentir que você deu o seu movimento, porque não tem ninguém mais que possa fazer isso a não ser de você mesma. O nosso corpo é nossa obrigação da gente cuidar da nossa saúde, de melhorar todos os nossos indicadores de saúde e que vai acabar refletindo na estética. Então agora tá com você.
fez esse treino, coloca aqui embaixo quantas vezes você fez os 3 exercícios de 1 minuto, que eu quero acompanhar a sua evolução. Um beijo, um ótimo treino e evolução. Tá na tua mão e tá na minha mão cuidar do nosso corpo. Até a próxima!